Nesta noite. Aleluia, Jesus. Desde a minha casa eu tenho sentido algo diferente. O Senhor já tem falado conosco. Desde o início deste culto e Ele vai falar ainda, até o fim da. Se você não pegou a tua parte ainda nesta noite, aleluia, fica atenta e receba a tua porção. Aleluia, Jesus. Todos encontraram? Gênesis 22. Vou estar lendo. Deus prova Abraão. Passado algum tempo, Deus pôs a Abraão uma prova, dizendo-lhe a Abraão. Ele respondeu: eis-me aqui. Então disse Deus: tome seu filho, seu único filho, Isaque, a quem você ama, e vá para a região de Moriá. Sacrifique-o ali como holocausto, num dos montes que lhe indicarei. Versículo 3. Na manhã seguinte, Abraão levantou-se, preparou o seu jumento, levou consigo dois de seus servos e Isaque, seu filho. Depois de cortar lenha para o holocausto, partiu em direção ao lugar que Deus lhe havia indicado. No terceiro dia de viagem, Abraão olhou e viu o lugar ao longe. Disse ele aos seus servos: fiquem aqui com o jumento, enquanto eu e o rapaz vamos até lá. Depois de adorar, voltaremos. Abraão pegou a lenha para o holocausto, colocou nos ombros de seu filho Isaque, e ele mesmo levou as brasas para o fogo e a faca. E caminhando os dois juntos, Isaque disse ao seu pai Abraão: meu pai. Sim, meu filho, respondeu Abraão. Isaque perguntou: as brasas e as lenhas estão aqui, mas aonde está o cordeiro para o holocausto? Respondeu Abraão: Deus mesmo há de prover o cordeiro para o holocausto, meu filho. E os dois continuaram a caminhar juntos. Quando chegaram ao lugar que Deus lhe havia indicado, Abraão construiu um altar e sobre ele armou a lenha. Amarrou seu filho Isaque e colocou sobre o altar, em cima da lenha. Então estendeu a mão e pegou a faca para sacrificar seu filho. Versículo 11. Mas o anjo do Senhor chamou do céu: Abraão, Abraão. Eis-me aqui, respondeu ele. Não toque no rapaz, disse o anjo. Não lhe faça nada. Agora sei que você teme a Deus, porque não me negou seu filho, o seu único filho. Abraão ergueu os olhos e viu um carneiro preso pelos chifres num arbusto. Foi lá pegá-lo e o sacrificou como holocausto em um lugar de seu filho. Abraão deu aquele nome daquele lugar: o Senhor proverá. Porque isso até hoje se diz: no monte do Senhor se proverá. Senta glorificando ao Senhor nesta noite. Aleluia. Nesta noite eu vim pregar para as pessoas que entrou aqui dentro nesta noite e tem questionado ao Senhor, porque tem sido provado em meio à obediência, em meio à entrega, em meio a sacrifícios. Aleluia. Porque muitas das vezes não entendemos querer a vontade do Senhor. Só que nesta noite o Senhor, Ele vem trazer uma palavra. Uma palavra que vai confortar o teu coração e que vai responder todas as dúvidas que tem batido dentro do teu coração e vindo na tua mente. Nós vamos entender que Abraão, um homem escolhido pelo Senhor, aleluia, ali com a sua mulher Sarai, não podiam gerar filhos, não podiam ter filhos, mas o Senhor, assim, Ele fez uma promessa. Aleluia, se passar com o tempo na velhice deles, o Senhor concedeu a um filho tão prometido, aleluia, que tanto eles desejavam, tanto Sarai, tanto como Abraão. Aleluia, Jesus. E nós vamos entender que o tempo se passou e com algum tempo depois o Senhor, Ele chega até Abraão e Ele vai dizer: Abraão, aleluia, eu quero que você sacrifique o teu filho Isaque. O Senhor não disse para Abraão o porquê. O Senhor disse para Abraão: eu quero que você sacrifica. Deus está dizendo nesta noite: eu quero, aleluia, do meu povo, da minha igreja, a entrega. Eu quero o sacrifício. Não importa
entregado de uma tal forma que talvez você esteja cansada. Talvez você esteja cansado. Aleluia. Mas através dessa palavra, o Senhor, Ele está dizendo para mim e para você que todo sacrifício, Ele tem a sua resposta. Que todo seu sacrifício, Ele tem a sua recompensa. Que toda entrega, aleluia, tudo aquilo que nós entregamos diante do altar do Senhor, nós não saímos de mão vazia. Aleluia. Talvez você chegou aqui nesta noite, não tenha enxergado nada. A pastora Orlando, ela disse que nós não temos que viver por aquilo que nós vemos. Aleluia. E Abraão não estava vendo nada. Abraão não estava enxergando a providência de Deus. Mas mesmo assim, ele obedeceu. E ele fez aquilo que o Senhor ordenava. Aleluia para a vida dele. Aleluia. Abraão vai dizer: eis-me aqui. Porque o servo obediente, ele diz: eis-me aqui. Envia-me. Fala-me. Eu te escuto. Eu faço. Eu obedeço. Eu vou. Eu falo. Eu faço a tua vontade, Senhor. Eis-me aqui. Aleluia. Abraão, toma o teu filho. O teu único filho, ele já tinha outro, mas era o filho da promessa. E talvez